Viagemzinha aqui rapidinha e tal. Aqui cidade Nova Pichu, né? As motos todas sujas da trilha que teve aqui hoje. A gente veio aqui só dar uma conferida aqui como é que tá as coisas aqui na cidade. Tá certo? Rolou uma trilha aqui mais cedo, tá rolando uma bagaça aqui ainda e tal. Olha aí as motos tudo ali e tal. Veio eu e meu brother aqui da CB Twist. Saímos lá da nossa cidade só pra dar uma conferida aqui como é que tá o movimento. Vamos dar uma colada ali, né, velho? Porra, que a gente não é só rolê. Só rolê na cidade, não, pô. A gente tá rolê na cidade, a gente faz trollagem, a gente faz a porra toda aqui, velho. A gente tá uma viagemzinha agora aqui. Pra ver como é que foi aqui essa trilha aqui pelas motos, meu amigo. Dá pra ver que o bagulho foi é doido, velho. Olha o motor aqui tudo sujo. Foi trilha doida, meu amigo. Conhece algum lugar aí pra gente parar? Parar algum lugar pra gente tomar um negócio, tomar um ref. Pô, tô nem bebendo ref, velho. Puta que pariu. Hã? Bora lá, bora lá. Então bora. Dá uma parada ali, cara. Pô, não tô nem tomando ref, velho. Pô, tô na dieta fodida aqui, bicho. Sim, né, pai? Rapaz, o bagulho é frenético, hein, pi? Ué, doido da guerra de som aqui, velho. Doido, é som. Cada hora é um som, mano. Não sei nem mais que eu tô escutando essa porra. Caralho, tio. A bagaça tá formada aqui, velho. Puta que pariu. Já tomamos aquele refri, já vimos ó, o movimento e tal. Vamos partir para Marabá agora. Vamos lá para Sinobras, onde a galera se encontra lá. Tá ligado? Olha aqui a danada, velho. Puta que pariu. Olha o doido aí. Vamos lá para Marabá agora, onde a galera se encontra lá na Sinobras. Vamos lá ver como é que tá o movimento, né, velho? Porque aqui a gente gosta de rodar, velho. Boom, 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 boom.
aquela selfie e tal. Ah, moleque, rolou. Salve aí pra galera de Pixuna, inscrito aqui de Pixuna. Já encontrei uma galera aqui, vieram aqui falar comigo e tal, satisfação, véi. Chega assim, todo mundo olha, né, velho? O somzão tá alto ali, mas é que é XJ, caralho. O nego olha, velho. Respeita a XJ, hein? Porra, a galera apareceu na foto ali. Louco, tio. É isso. Vamos embora, vamos queimar chão agora que a gente vai pra João Marabá. Vamos que vamos, galera. Fiquem aí vocês aí enquanto isso eu dou uma esticada aqui. Fiquem aí com o momento dos inscritos. Se você quer aparecer no momento dos inscritos aqui comigo, mano, manda seu vídeo aí, tá ligado? Deixa o WhatsApp aí nos comentários que a gente faz o contato com vocês, tá beleza? Tamo junto! Dá twist aí! Sim, papai! Oi! Fala, cambaleiros! Meu nome é Marcos Antônio. Se inscreve no canal, aqui no canal que continua bombando, crescendo. Vai lá dar uma força com ele, se inscreve no canal dele. Viagem boa, tudo na paz! Na paz, na paz! Pra rimar com na paz, chegamos na Sinobras. Olha aí, já viu o fluxo aí, olha. Olha o grau, olha o grau, olha o grau. É, papai. Aí sim. É, que rola o grau. Galera que curte, a galera vem aqui pra treinar, entendeu? Se divertir, né, mano? Aqui não coloca ninguém em risco. Fora de trânsito e tal. Só de boa. Fazendo as imagens aqui pra vocês aí da galera do grau, tá beleza? A gente é assim, né? Fazendo barulhinho, né? Lógico, né? Senão não tem graça, né, pai? Como é que a galera tá tipo tá Vou colar aqui. É bicha.
Já vamos sair fora aqui que já acabou. Alô, Fi! Vamos sair fora já aqui. Deixa eu mostrar pra toda a galera aqui da Sinobrar, a galera tá sempre aqui. Pega meu número com ele aí. Tá beleza? Eu te mando o link lá. Falou, falou. Mm-hmm.